Olá, seja bem-vinda ao nosso Conselho de Amiga. Meu nome é Jennifer Costa, fundadora do Geração Reborn, e a minha missão é ajudar mulheres a recomeçarem na sua vida. E se você é novo aqui no nosso canal, te convido para você se inscrever aqui. Temos gerado um conteúdo muito especial para te ajudar nessa jornada de recomeço e para você se levantar de novo, sabendo que Deus é o Deus que escreve uma nova história para você. Além disso, deixa aqui o seu comentário, o que esse vídeo falou ao seu coração. Não deixe de compartilhar com suas amigas e ative as notificações para você ficar por dentro de tudo o que acontece aqui. E a minha oração é que esse conselho hoje possa ministrar a sua vida também. Primeiro vamos olhar o caso, estamos falando de algo reincidente, que já é a segunda vez que acontece. Ou seja, isso já demonstra o quanto o relacionamento está desgastado. Nenhum casamento acaba assim de uma hora para outra. De repente meu marido foi embora, de repente acabou. Nunca é de repente, é um processo. Talvez você não se deu conta que há um bom tempo o casamento estava esfriando, estava acontecendo esse esfriamento. Então cuidado nesse momento com a culpa, porque substitui essa culpa pela responsabilidade. Olha para essa situação, faça uma autoanálise, os pontos que precisam ser melhorados em você, mas com amor e com um passo de recomeço. Porque quando você diz, continuo lutando ou deixo para lá, demonstra que você já tem lutado faz tempo nesse relacionamento. Mas às vezes a gente está lutando, mas na direção errada. Lutando para que meu marido me faça feliz, lutando para que ele seja do jeito que eu quero, lutando para ele me amar. Quando na verdade a sua luta deveria ser assim. Agora eu vou lutar por mim, para fazer o meu marido feliz, para eu ser a esposa sábia, para eu ser uma mulher cheia do Espírito Santo. Porque muitas vezes queremos mudar o outro e fazemos disso o alvo das nossas lutas, o objetivo da nossa luta. Mas isso é impossível, humanamente impossível. Ninguém muda ninguém. Nem esposa muda marido, nem marido muda esposa. Mas uma coisa você pode mudar, você. Você pode mudar você mesma. Você pode ser uma mulher que ele vai ficar louco por você novamente. Que ele vai querer estar com você e nunca mais querer te deixar. Porque é quando eu vou cuidar de mim, eu vou me amar, me valorizar. A sua transformação vai alcançar o seu cônjuge. Porque a Bíblia diz que não é por força e nem por violência. E a mulher, ela tem o costume de guerrear, na verdade, muitas vezes querendo falar, sendo que é nessa hora que é necessário silenciar. Então eu quero dizer para você, lute. Lute a guerra da maneira certa. Porque quando você entende que Deus não restaura casamentos, e sim, Ele restaura pessoas, quando essas pessoas se deixam ser restauradas, o casamento é restaurado. Então lute e continue lutando para que você seja a mulher que Deus quer que você seja. Lute para você vencer os bloqueios que as dores dessa ruptura, traição fizeram a você. Lute para você não desistir de você mesma diante de tanta vergonha, humilhação. Lute para você se amar de novo, para você sentir a alegria da salvação e seguir o seu propósito de vida em Deus. E se for para o seu casamento for restaurado, ele vai ser. Se ele ainda demonstra algum interesse ao relacionamento de vocês, eu creio muito no poder da oração. Até mesmo porque esse caminho vai te dar a direção exata do que fazer. Eu vou te aconselhar de maneira superficial, mas a oração vai te aconselhar de maneira profunda. Agora, certamente o seu casamento não será restaurado você sendo a mesma mulher. Ele precisa ver uma nova esposa, e se ele ainda vendo e não quiser nada, Deus vai tratar com ele. Se ele insistir em divorciar, separar, sabendo que ter feito tudo, você ter lutado pela sua própria transformação e para ser a versão original do que Deus sonhou para você, fique em paz. Você permanecerá sendo cuidada por Deus e tendo a paz no seu coração de que você lutou para sua restauração, para você ser uma mulher transformada, porque só assim você poderia viver a restauração desse casamento. E quando você tem certeza de que você fez tudo,
você fique em paz e você vai viver em Deus um novo ciclo. Seja casamento restaurado ou não, mas uma coisa é certa, você já não vai ser a mesma. E essa resposta, se deixa para lá ou não, é o Espírito Santo que vai trazer ao seu coração. Quando você guerrear da maneira certa, Ele vai te dar até as estratégias para você atrair o seu marido novamente, se for necessário. Deus, Ele vai te dar a sabedoria que você precisa. Então busque ao Senhor e Ele vai te dizer o que fazer. Lute de maneira certa, que a vitória vai ser garantida. Porque o outro não pode controlar, a gente não pode nem controlar e nem mudar. Mas a você sim. Então foque na sua transformação e em ser a mulher que Deus quer que você seja. Quando você virar essa chave, acredite, tudo ao seu redor vai começar a mudar também. É isso, Deus abençoe você. Eu oro para que essa palavra, esse conselho que eu estou trazendo aqui para a sua vida te ajude a você se levantar. Não fique no lugar da dor, não fique no lugar da ferida, da traição. É tempo de você levantar, recomeçar e ser essa mulher restaurada por Deus. Como eu fico feliz de saber que você chegou até aqui. A minha oração é que esse vídeo possa gerar muitos frutos na sua vida. Se você ainda não conhece, nós temos um ministério Geração Reborn de Mulheres, que de segunda a sexta nós enviamos um áudio devocional que se chama Quarto de Guerra. É gratuito, é só você entrar, ser abençoada. Acontece tanto no Telegram quanto no WhatsApp. E ali você vai sendo nutrido pela palavra de Deus. E não só isso, nós também temos ferramentas para te ajudar a você avançar no seu tempo em comunhão com Deus. Você pode acessar a nossa loja no www.geraçãoreborn.com.br. Tem o nosso Plane Devocional, Pão Diário, livros, bíblias para te ajudar a você crescer na sua comunhão. E também quero sugerir mais dois vídeos para você continuar caminhando aqui conosco e sendo abençoada pela palavra de Deus. Vou deixar aqui disponível para você. Compartilhe esse vídeo com outras pessoas e continue sendo abençoado pela poderosa palavra de Deus.